Gente, aplaude demais, por favor. Eu vivo pelo aplauso. Obrigado. Obrigado. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo, depois de 84 anos sem postar. Não esqueça de curtir, comentar e compartilhar pra dar aquela ajudinha pro canal. E é isso, gente. Até a próxima. E não esqueçam de serem legais com os coleguinhas.